الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النوم جدوس كلمات مزار كورجيوس. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آله. Louvado seja Deus, Senhor do Universo, que a paz e a bênção de Deus esteja com o profeta Muhammad, a sua família purificada. Assalamu ala al-Husayn, ala Ali ibn al-Husayn, ala Aulad al-Husayn, ala Ashab al-Husayn, que a paz de Deus esteja com o Imam Hussein, neto amado do profeta Muhammad, e a sua família purificada. Primeiramente, gostaria de parabenizar o nascimento do Imam Hussein alaihi salam, nosso querido Imam, filho de Imam Ali e Fatima Zahra, e neto querido amado do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Para todos vocês presentes aqui no nosso centro cultural, para nossos irmãos e irmãs que estão assistindo esse dia é muito importante para todos nós, recordação do nascimento de um imam que, na verdade, salvou o Islã até hoje, que graças a ele nós estamos aqui, estamos falando sobre o Corão, sobre a Sunna do profeta, graças ao Imam Hussein alaihi salam. Também felicitamos a chegada do mês de Shaaban, um mês abençoado no calendário islâmico, um mês com muitas práticas, muito importante para esse mês, porque um mês antes do mês de sagrado de Ramadan, um mês de preparação para Inshallah, com muita intenção para entrar no mês de Ramadan, fazer jejum nesse mês é muito importante, caridade, recitação do Corão Sagrado, suplicado especial, uma salavat, uma súplica chamada salavat Shaabaniyya sobre o profeta Muhammad, uma súplica bem bonita. Esse mês também é importante sobre a família do profeta, porque nasceu hoje o nascimento do Imam Hussein alaihi salam, que inshallah vou falar um pouco sobre ele. Nascimento quarto Imam, Imam Sajjad alaihi salam, filho de Imam Hussein alaihi salam, que domingo vai ser aniversário do nascimento quarto imam, sucessor do profeta, neto do imam Hussein alaihi salam. Amanhã é aniversário Abbas, irmão do imam Hussein alaihi salam, uma pessoa bem importante também na história do Islã, filho de imam Ali alaihi salam. No meio de mês de Shaaban é o nascimento de imam Mahdi alaihi salam, 12º imam salvador da humanidade, que inshallah a gente vai ter um evento sobre imam Mahdi, 12º, inshallah a gente vai falar sobre ele também. Nascimento do imam Hussein alaihi salam. Como que vocês sabem, a história do Imam Hussein é uma história bem importante no Islã. Nós já fizemos três noites sobre o martírio do Imam Hussein, sobre a história dele, sobre a batalha de Karbala, a revolução do Imam Hussein. A gente falou bastante, ainda tem muita coisa para falar, mas hoje é o nascimento dele, dia de alegria. Vamos falar sobre o nascimento, o que aconteceu no mesmo dia que ele, alaihi salam, nasceu. Antes de nascer do Imam Hussein alaihi salam, Fatima Zahra, filha amada do profeta,
Fátima Zahra alaihi wasalam, às vezes aconteceu uma coisa estranha para Fátima Zahra, que quando ela ficava grávida, às vezes o Imam Hussein começava a conversar com a mãe, a Fátima Zahra. Quando ele começou a falar, Fátima Zahra emocionou, começou a chorar. Uma vez o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam entrou na casa da Fátima Zahra. Ele viu que a Fátima Zahra está chorando. Perguntou: por que você está chorando, minha filha? Fátima Zahra disse que às vezes meu filho me emociona, tá? Eu, sem querer, começou a chorar. O profeta disse que, na verdade, seu filho, Imam Hussein, quando ele vai nascer, vai acontecer um acontecimento muito triste para ele. A história do Imam Hussein é uma história que Deus me avisou. Allah me avisou que o que vai acontecer com ele, com a família dele, uma história de Kahbala. Então, imediatamente, quando as pessoas têm uma ligação com o Imam Hussein, as pessoas que têm ligação de Deus, ele vai ficar emocionado, vai ficar chorando. Como que temos a história do profeta Adão, profeta Moisés, todos os profetas choravam para Imam Hussein alaihi salam, quando Deus contou que o que vai acontecer com Imam Hussein. O profeta Adão uma vez chorou, o profeta Moisés também chorou. Então, o profeta Muhammad falou para sua filha que vai acontecer uma coisa muito ruim, muito triste para seu filho, mas não se preocupe, que Deus, Allah subhanahu wa ta'ala, vai dar para um algo especial para seu filho, para retribuir, não? Essa tristeza que seu filho vai acontecer com ele. O que Fátima Zahra perguntou, o que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse, que através da linhagem do seu filho, o salvador da humanidade, o 12º, é filho, descendência de seu filho, esse orgulho, honra de salvar a humanidade, Allah subhanahu wa ta'ala vai dar para o Imam Hussein alaihi salam. Que aconteceu? Que Imam Mahdi, 12º, ele é descendência do Imam Hussein alaihi salam. Sim, porque Imam Hassan alaihi salam não tinha filho como um imam. Então, essa é uma coisa especial, um algo especial que Deus deu para, especialmente só para Imam Hussein alaihi salam, que é salvador na humanidade e descendência do Imam Hussein alaihi salam. Para o profeta Muhammad, contava isso para que sua filha fica calma, fica relaxada, que como que seu filho tem uma história muito triste, também tem algo especial que Deus especialmente vai dar para seu filho. Dia que o Imam Hussein alaihi salam nasceu, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam fui visitar família para visitar seu filho. Chamou para trazer Imam Hussein, esse nascido, para que o profeta Muhammad ele recitou azam para orelho direito, depois fazer igama, recitar igama para orelho esquerdo. Essa tradição dos muçulmanos, que um recém-nascido tem que receitar azam ou iqama dos orelhos. Também o profeta Muhammad também chorou.
Perguntaram por que você está chorando. Falou que é meu filho, meu neto, meu filho vai martirizar de um jeito bem triste, muito terrível, podemos dizer. Depois, Allah subhanahu wa ta'ala mandou o anjo Gabriel com mais 1000 anjos para parabenizar o nascimento de Imam Hussein alaihi salam para o profeta Muhammad. Então, esse é um nascimento bem especial. Deus, Allah subhanahu wa ta'ala, mandou 1000 anjos para parabenizar o parabenizar de Allah subhanahu wa ta'ala para o profeta Muhammad. Sobre Imam Hussein, a família dele, tem uma às vezes pergunta que tem versículo do Alcorão Sagrado sobre Imam Hussein, que já tinha falado muitas vezes que sim. Muitos versículos no Alcorão Sagrado sobre Imam Hussein alaihi salam. Um versículo famoso, capítulo 33, Surat al-Ahzab, versículo 33. Innamo yuridu Allah li yuzheba ankum ar-rijs ahl al-bayt. Ahl al-bayt, casa de Deus, os membros da casa, casa de Deus. Ahl al-bayt, membro da casa. Membro da casa, é escrito no Alcorão Sagrado, Ahl al-bayt. Perguntaram ao profeta Muhammad, quem perguntou? Aisha. Aisha, esposa do profeta, perguntou ao profeta, quem são sua casa, membros da sua casa? O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam respondeu que a minha casa, membro da minha casa são Fatima, Fatima Zahra, Ali, Hassan e Hussein. Então, sobre Imam Hussein alaihi salam temos um versículo no Alcorão Sagrado. Esse dito, esse narrativo existe no livro Sahih Muslim dos nossos irmãos sunitas. Sahih Muslim. Aisha, esposa do profeta, disse que minha família são Fatima, Ali, Hassan, Hussein. Já tinha falado sobre isso. Ainda tem mais o versículo sobre Imam Hussein alaihi salam. Temos hadith sobre Imam Hussein, sunnah do profeta, sim. Primeiro, o que o profeta fazia, tratava com os filhos Imam Hussein e Imam Hassan, os dois. Todo grupo islâmico, tanto xiita, tanto sunitas, dizem que o profeta respeitava muito Imam Hassan, Imam Hussein, sempre brincava com eles, criança de 5 anos, 6 anos. Às vezes, tem uma história no livro sunitas, que o profeta, às vezes, que estava fazendo palestra, o sermão de Juma, no meio de falar, quando via que Imam Hassan está brincando, o profeta parava e pegava o Imam Hassan, beijava, depois continuava a palestra. Sim, está mostrando para, em frente de muitos muçulmanos, para mostrar a importância e respeitar esses meninos. Sempre o profeta falou que Hussein de mim, eu sou de Hussein. Aquele que ama Imam Hussein, me ama. Aquele que odeia Imam Hussein, me odeia. Tem esse tipo de falar, a gente tem muitas coisas, palavras do profeta sobre Imam Hassan, sobre Imam Hussein, alaihi salam. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse que Allah tem, Imam Hussein tem três características, três algo diferente que ninguém tem. Primeiro, aquilo que já foi falado, sobre que nove imames são descendência do Imam Hussein alaihi salam. Imam Sajjad alaihi salam, quarto imam, até
É o Mahdi, 12º, são descendências do irmão Hussein alaihi salam. Primeiro, característica que ele só tem. Segundo, aquele que visita o túmulo do irmão Hussein alaihi salam, depois, qualquer pedido que ele tem, Deus garantiu que vai aceitar qualquer pedido daquela pessoa que é, que está visitando Imam Hussein alaihi salam. Terceiro, a terra ao lado de volta do túmulo do Imam Hussein alaihi salam é cura qualquer doença, tá? Como essa terra, essa terra é recomendado nas regras islâmicas, na jurisprudência, comer a terra é proibido, é pecado, não podemos pegar um pedaço de terra e comer, é proibido. Único lugar no mundo que Deus permitiu para comer só o túmulo do Imam Hussein alaihi salam, só. Não para comer como tipo de comida, não. Um pouquinho misturar na água para curar uma doença ou para resolver as problemas. Só isso. Essas três coisas que Allah subhanahu wa ta'ala só deu para Imam Hussein alaihi salam. A vida dele também tem muita lição para nós, que humildade, Imam Hussein alaihi salam, uma pessoa bem humilde, muito humilde, honesto, infalível, tem várias coisas para aprender que não dá para dizer hoje. Mas o único ou maior coisa que ele deixou para nós, que o ser humano tem que ser livre e também não pode aceitar opressão e corrupção. Único, melhor coisa que Imam Hussein ensinou para a humanidade, toda a humanidade, não só para nós muçulmanos, com a revolução do Karbala. O que ele fez, uma lição, grande lição para todos nós, para a humanidade, que diante corrupção não podemos ficar silêncio, não podemos ajudar os corruptos, também pelo contrário, não podemos ficar silêncio, ficar da casa, está tudo bem, os corruptos vão fazer mal com a humanidade, a gente fica na sua casa, continuar sua vida, o povo está sofrendo, deixa o povo, não, é uma coisa que ensinou para nós, a resistência. Qualquer pessoa, qualquer poder, nós não podemos ficar silêncio, temos que levantar diante corrupção, não só pelo fazer guerra. O Imam Hussein alaihi salam não começou a guerra, não foi para a guerra, porque Imam Hussein com família, com filho, com filha, com menino de 6 meses, ninguém vai para fazer guerra. Só ele levantou mostrando que eu estou fazendo alguma coisa. Esse é um recado que Imam Hussein deixou para nós, que muitas pessoas que não são muçulmanos, eles aprenderam, ou por exemplo Gandhi, grande lutador que é da Índia, ele não era muçulmano, mas ele falou que eu estou fazendo a revolução igual do Imam Hussein. Imam Hussein é meu professor, meu líder, meu exemplo. Só essa lição bastante para nós, só esse. Ser livre é ajudar os pobres, oprimidos, é levantar contra corrupção.
Hoje em dia, o que não podemos fazer, pelo menos hoje não, o Islã não deixa começar a guerra, o Islã xiitas. Nunca depois do profeta Muhammad, até hoje nenhum grupo, país xiitas, não começou a guerra. Defender outra coisa. Mas hoje em dia nós pelo menos podemos mostrar os exemplos verdadeiros, corretos da humanidade com Imam Ali, Imam Hussein, dois imams para a humanidade que sim, existem líderes religiosos corretos, confiáveis, que conseguem manter e liderar a comunidade, a humanidade, como que nosso Imam, Imam Mahdi, alaihi salam, inshallah, ele vai voltar com o profeta Jesus para resolver todos esses problemas que hoje em dia existem, que a humanidade está sofrendo muito. Muito obrigado pela atenção, todos os irmãos, todos vocês que estão assistindo. Mais uma vez, parabenizo. Esse dia é bem importante, é muito especial. Dia que Deus mandou 1000 anjos para parabenizar para o profeta. Pedimos a Deus, a Allah subhanahu wa ta'ala, que inshallah nos possamos conhecer melhor o Imam Hussein alaihi salam, o caminho dele também, nós também possamos fazer a mesma coisa até chegar ao Imam Mahdi alaihi salam.